Dia 15 de agosto, galera. Galo pega leve na pegada. Hilton Castro, meu filho. Essa aqui é especialmente pra você, viu? Pra você e pro meu amigo Thales. Galo pega leve. Segundo que bate, segundo que fica, viu? Dia 15 de agosto de 2021. Bora Marcinho. Juninho Pacote. Aí é pega leve. Eu vou tirar pra não machucar o bichinho, que eu não gosto de tirar aqui o zoom aqui. Segura, nego. Solta o bichinho, solta. Bora Zé da Carne, é pra você, meu irmão, velho. Leandro. Soltão ligeiro. Vai também pro meu amigo Aloysio. Galo pega leve, viu, galera? Isso aqui a pegada é dura. Show, galera. Valeu. Dia 15 de agosto de 2021.